José Felipe pegou a Virgínia no flagra. Vamos ver como estão o casal Zé Felipe, Virgínia, Virgilipe, não sei como que fala. Também vamos ver como está Rezende. Como que os dois estão superando o término do relacionamento, se é que tem que superar alguma coisa, né? Mas antes de tudo, você não se esqueça de clicar aqui no gostei, se inscrever no canal e tocar no sininho das notificações. Porque só cumprindo todos esses passos, o YouTube entende que você está engajado e te envia todos os próximos vídeos. Todas as tretas desse caso envolvendo Virgínia Rezende, Zé Felipe e muito mais. Vamos direto ao assunto e roda a vinheta. Bom, e a Virgínia está em Governador Valadares com o cantor Zé Felipe, que é filho do Leonardo, porque ela está namorando com ele. Então há muitas especulações de que a Virgínia vai sair da DR ou já tem até mesmo saído. Isso porque, pessoal, tem diversas fotos que o Rezende tem postado. Vale ressaltar que agora são férias da DR, né, da Aliança do Rezende. E as fotos que estão sendo postadas no Instagram dele são todas sem a Virgínia Fonseca, né? Você vê aí, ó, duas fotos que eles postaram recentemente, que são do grupo ali, né? E durante as férias, que não tem a presença da Virgínia. Então o pessoal tá estranhando muito isso daí. Será que a Virgínia vai voltar? Será que ela não vai voltar? Obviamente, eles sempre negam as informações, falam que não, que vão voltar e tudo mais. Mas nós não sabemos. Há muitas especulações de que Virgínia não volta para a casa do Rezende novamente para gravar. E o Zé Felipe e a Virgínia estão de te amo pra lá, te amo pra cá, toda hora, declaração de amor e tudo mais. E ali os dois na cama, pessoal, o Zé Felipe pegou a Virgínia em um flagra. E ele gravou todo o momento ali, a Virgínia estava vendo algo que ele não gostou ali no celular. Confere aí agora esse trecho desse vídeo. Me desculpe porque tem alguns palavrões, eu vou tentar cortar na edição aí, mas roda aí. Eita, dona Virgínia. Ah, essa tal de Virgínia aqui, ó, porque a bicha tem uma xereca de mel. A verdadeira xereca de mel é... O que é esse arrombado falando de você, só? Ah, gente, desculpa. Vamos pra academia até agora sem tomar banho, deitar. Ô, velho, que isso, gente? É muito nojento, olha aqui. Tá frio, né, amor? Esfriou, né? Como que chama? Bituru. Bituru. E Bituru? E Bituru. Tá friozinho? Ei, Minas Gerais, que chega de noite e faz frio. Valadares, não sei, que é milagre. Fazendo frio em Valadares, não? Muito morro, amor. Milagre. Morrão ali, né? A pedra lá, né? Pedra de... Bom, vocês viram aí que o Zé Felipe ficou bravo, né? Nós não sabemos o que realmente a Virgínia estava vendo no celular ali, mas parece que por mais que ele tenha ficado nervoso em um primeiro momento, ele relevou a situação e levou tudo na brincadeira no final das contas, né? E aí vamos ver agora como que Rezende está nessa história toda, né? A Virgínia está de boa em Governador Valadares, pensando em se mudar para a Goiânia, segundo informações de alguns jornais, inclusive. E o Rezende, meus amigos, está em São Paulo. Vocês viram aí que ele e a sua equipe gravaram 140 vídeos para saírem de férias. Então, enquanto tá tendo os vídeos ali no canal do Rezende, eles estão de férias. E o Rezende está curtindo, meu. Está na piscina. Na piscina não. Piscina natural, se for, né? Ele tava ali no mar. Olha aí. Essa parte foi entendida como indireta para a Virgínia. Então ele tá ali com alguns amigos e tudo mais, inclusive já encontrou um fã. Tem boatos aí de que o Rezende encontrou uma digital influencer nessas férias dele. Não foi, pelo que sabemos, a Emily Garcia, né? A menina a qual ele tá se reaproximando, né? Eu já falei sobre isso aqui no canal. Mas ele tá encontrando uma digital influencer que parece que é amiga dele. Ou não, não sei. Bom, então essa história está assim, galera, até o momento. Parece que não tem muitas mágoas, né? Parece que Rezende e Virgínia não estão muito abalados por conta do término de... Claro, eles não vão demonstrar, né? Mas eles não estão muito abalados com o término do relacionamento. E ainda bem, né? Ainda bem, nós desejamos que eles superem mesmo, que cada um siga em frente. Que a Virgínia, já que não vai voltar mais com o Rezende, muito provavelmente, talvez no futuro ela volte, mas por enquanto não, que ela seja feliz com o Zé Felipe, né? Que o Rezende encontre outra pessoa em breve. Bom, mais atualizações sobre esse caso, você encontra lá no meu Instagram também, @marcavilaoficial, lá eu sempre estou postando uma coisinha. Me segue lá que é muito importante. E não se esqueça de clicar aqui no gostei e em seguida se inscrever no canal, tocando no sininho das notificações, porque só cumprindo todos esses passos,
o YouTube entende que você está engajado e te envia todos os próximos vídeos. Muito obrigado, pessoal. Até o próximo vídeo e falou!